29 anos e Bisa Veículos. Venha conferir os carros zero quilômetro à pronta entrega. As melhores taxas e condições de pagamento. A maior e mais completa loja de carros zero quilômetro e seminovos de Patos de Minas e Alto Paranaíba. O zero quilômetro mais barato do Brasil. E aí, síndrome? Vamos se jogar, cara. Hã? Vamos se jogar. Primeira vez botando mais o carro, hein, senhor? Roubou o carro do sozinho, carro. Sozinho, sozinho, jogado. Vem curtindo a vibe massinha. As bikes. Choquinho dormindo ali, gente. Que vamos chegar e vai vir Uberlândia ainda descarregar. Carregar de manga. Aí o síndrome lá vai botando a patinete. Três da manhã tá aqui em cima do... Bem louco. Agora eu botei fé que o povo fala que eu ando, o trem é doido mesmo. Véi, eu ando muito massa naquele carro. Tem boca não desse patinete. Que carro que é esse? Nu! Cheguei de molhar a cueca aqui agora. Não mereço isso. Ele não corre não, ele lavou. Eu canso. Deixa o pai passar, Aurora. Eita desgrama, agora eu soltei mesmo. Se liga. Sai pra lá, tio. Galera, foi colocar direto nesse caminhão aqui também. Lá do Canapanema. Vou mostrar pra vocês aí. Eita vista bonita essa de manhã sendo mais um dia, vou mentir pra vocês não. Essa semana foi segunda pra terça, terça pra quarta, quarta pra quinta, quinta pra sexta, sexta pra sábado pra domingo, nós dormimos um pouquinho. Domingo pra segunda e segunda pra terça agora, hein? Será que rodou sem dormir? Tu é doido. Como é que vamos sair aqui? Ainda tô pegando a manha. Deixado no automático, vou fazer de novo ali no... Vou fazer de novo ali no irmão da frente.
pior na patinete. Na tela. É, galera, não é fácil não. Cowboy vai querer colocar um diretão também. Olha da Capanema. Uma posta grande aí, pessoal. É um difusor, né? Aí você fecha e abre, olha o que você quer. Cachorro. É, chegando. Vai chegando em casa já. Com a graça de Deus, mais uma carrada, né? Comprometido aqui no canal, no Instagram. Eu levar o carro pra vocês, do ganhador. O custo não é barato pra tá levando de caminhão, meu pessoal. Fora o risco. Mas como eu prometi, eu levei. Beleza? E vem o próximo, a gente tá rifando Honda Civic aí e o bongozinho do Gustavinho, que já é câmera fria, já tem tanquezinho de alumínio, todo forrado interior, e o caminhão desse pode ser sua primeira renda, ou você parar de trabalhar de empregado para ser patrão, ter seu próprio caminhão, ou ter uma renda extra. O caminhãozinho é avaliado mais ou menos em 100 mil reais. Se quiser também pode estar vendendo e curar os copos. Só o filé. Essa cena não, só. Agora, deixa eu de rupiar. Por isso que o povo fala que
fora do comum. Patinetinha, eu não vou mentir não. Tu é doido. É isso aí, vamos finalizar o vídeo aí, ó. Os carrão tá aí sujo. Mas ia até descarregar a carreta lá em Uberlândia agora. O rapaz pediu pra deixar pra de noite. Olha a patinete, muito tempo que a gente vê sujo desse jeito. Aí. Quer ver? Aí, pessoal. Esse aqui é o Civic da ação agora no lugar da Saveira, ó. Ó, o menino roubou meu carro. Esse é meu menino. Volta pra destruir mesmo. Aí, rapaziada, esse Civiczão pode ser de vocês por apenas R$40, ó. Ou 3%. Rodas aro 20 da Land Rover. Todo legalizado, rebaixado, xenon, banco de couro, completo o carro. Dá a chave dele aí, Chuquitão. Cadê a chave? Aqui, ó. Essa? É. Pra identificar o carro. Eu vou mostrar pra vocês aqui o kit que ele tem ainda aqui, ó. Ixi, as encheram aqui, ó. Um kit som. Aí. Os Corneta 405, depois eu explico pra vocês direitinho esse fazer um vídeo no canal exclusivo do Civic aí. E também estamos rifando aí a Kiazinha do Gustavinho. Então pra você que quer ter seu primeiro caminhão ou quer deixar de ser um funcionário e ser patrão ou ter uma renda extra, estamos rifando aí o Kiazinho também. Kiazinha. Alô, galera. Fazer entrega. É, olha lá. Esse é Dex, aqui, esse olha negócio. O sorvete que assim, trouxe na geladeira da patinete que ele deve até descongelado de ali. DVDzinha, ar-condicionado, completão, cara. Painelzão todo digital. 40 pilas, vai ser. Agora quem deu sorte foi o Lucas, né, meu velho? Você vê, foi lá em Petrolina pra levar. Levar o Saverosa pro cara. Gostou o cara, né, velho? Não... Teve 50 mil nela já e não quis vender, ué. Pensa pra você ver, o cara ganha 50 mil. É, o trem vem até de cabeça pra baixo, olha lá. Olha lá. Vai pra frente. Esse é meu menino. Bora se jogar então, galera. Não, você não pegar ele lá pra tomar um negócio no grão. Quebrou. A sapata. Vai cá, seu menino, tá chovendo. Nossa senhora. Nossa senhora. Cadê, é só falar. Olha, eu fui passar a marcha com essa mão de carro, o volante deu a... Meu Deus. Aí, ó, faz isso aí, por favor. Os meninos é doido. Eita desgrama. Bora, bota a pegada. Pega esse sorvetinho aí pra nós comer. Tá tudo derretido. Toca o negócio aí. Nada não. Isso aí, galera. Até o próximo vídeo. Deixe seu like, curte, compartilha com os amigos e... Pessoal, até gostoso.